Bom dia, muito bem, sejam bem-vindos aqui a mais um TV Esportes nesta quinta-feira e hoje a gente abre o programa falando de tênis. Tivemos vitórias né? nesta quarta-feira de vitórias para duplistas gaúchos em torneios do circuito Challenger. Marcelo de Moliner entrou com o pé direito no torneio de Roanne, na França, e já garantiu um lugar nas quartas de final da competição que é disputada em piso sintético. Ontem, o tenista de Caxias do Sul, de Bermuda Escura nas imagens, e o seu companheiro, o norte-americano Christian Harrison, bateram a dupla francesa Arthur Bouquier e Théo Papalamy por dois sets a zero, parciais de 6-3 e 6-4 após pouco mais de uma hora. Parceria entre Demoliner e Harrison está rendendo bons resultados. Agora são cinco triunfos seguidos. No último domingo, os dois conquistaram o título do Challenger de Mulheron-Le-Catif, também na França. Os adversários deles, nas quartas de final, já são conhecidos: serão o cazaque Alexander Nendovi e o indiano Sirian Balaji, cabeças de chave número três entre as duplas. A partida acontece ainda nesta quinta-feira. Aqui na América do Sul, outro tenista gaúcho também estreou com vitória. Foi Orlando Luz no Challenger de Vila Maria, na Argentina. Orlandinho, de camisa cinza, e o carioca Marcelo Zorman, que são os principais cabeças de chave do torneio, venceram de virada os irmãos argentinos Leonardo e Valério Aboia. O confronto durou uma hora e dez minutos e terminou com as parciais de 2-6-6-3. E 12-10 no chamado Super Tiebreak, após os brasileiros salvarem vários matchpoints. Nas quartas de final, Luz e Zorman vão encarar o brasileiro Matheus Alves e o argentino Mariano Kestelboim. Bom, a gente falou de tênis aí, né? Vamos falar com campeões agora da natação. A gente está recebendo aqui nos estúdios dois atletas do Grêmio na Altica União que retornaram de bons resultados do Campeonato Sul-Americano Absoluto. Foi disputado na Colômbia, em Cali. O Thiago Rufini foi ouro nos 800 e nos 1.500 metros. E o Pedro Farias foi prata nos 1.500 e quarto nos 800 metros. Livre. Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Microfones, por favor. Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem? Boa tarde, bem? tudo bem? Tudo bem? Pô, baita resultado, né? Tanto da equipe brasileira, quanto da equipe do Grêmio na autoquinião, mas propriamente dito, vocês também fizeram baita participação, né? 800 metros, 1500 metros. Queria que vocês contassem um pouquinho para você, para nós aqui, um pouco sobre as provas, né? O que vocês acharam e até mesmo os resultados que, pô, bacana. Pô, o Thiago também, né? Ouro e ouro e tu também quarto e ouro, né? Brata, melhor dizendo, também baita resultados, né? Primeiramente aí vocês vão se intercalando, aí, por favor. Pode começar. É, com Pedro. Vamos começar então, né? Falando pela primeira prova, né? Que foi na segunda-feira, eu acho, foi os nossos 800 metros nas livres. É, na minha visão, sinceramente, foi um resultado a ah, surpreendente. Atípico. Não, não. Vou não. dizer um resultado meio abaixo, na verdade, de que é é meio engraçado até tu falar que ah ser quarto no Campeonato Sul-Americano é ruim, mas é, tudo que eu tava treinando, já tudo que eu tinha me preparado, tenho certeza que foi um resultado a quem do, do atleta que eu sou. Mas eu tinha mais uma chance, né? Que era nos 1500 metros Nado Livre. É... Eu sabia que ia ser uma prova dura, tinha os meus adversários. Mas eu procurei tentar me manter focado, sabia o que eu, tudo que eu tinha feito já, tudo que eu era capaz, tudo até que eu já fiz, né? Então, eu entrei com tudo nessa prova. É... Tinha um cara muito é, bom do meu lado. Os dois meu, ali, né? Meu companheiro de treino, né? A gente está sempre junto, então... Eu sabia que se eu fizesse o que eu tinha feito, ia dar certo. E aí, graças a Deus, eu consegui sair com a medalha de prata. Que maravilha. Só perdeu para o Rufini aqui, né? Mano, só! Só! E aí, Rufine? Tu acha que, vamos considerando assim, como vocês treinam, né? A rotina de vocês é treinar juntos. Um puxa o outro na piscina, ou quer dizer, no, no, na competição, melhor dizendo. Um puxa o outro, vocês enxergam dessa maneira? Ou, na verdade, co como acontece, por exemplo? No caso, tu foi ouro nos 1500, tu prato nos 1500. Como acontece para vocês numa disputa desse nível? Assim? Cada um, existe um esforço de cada um? Como é que funciona? É, é muito legal, assim, porque até a gente brinca isso, é o quinto ano que a gente treina junto já. E a gente fala que se a gente não treinasse junto, o nosso grupo é muito bom, não só nós dois, mas o, o grupo do Tem a Sibeli, tem a, a Vianne Vi, também que estava presente. Tem o pessoal que estava competindo né? na maratona aquática também. E se não fosse esse grupo tão bom que a gente tem, a gente provavelmente não chegaria nos resultados que a gente tem hoje. Acho que o grupo busca bastante, um puxa o outro, um quer disputar um pouquinho mais dentro do treino com o outro. E como a gente acaba treinando sempre junto, é... Aumenta muito o nível do treino e, consequentemente, na competição a mesma coisa, né? Então, vai, se eu treinar sozinho, digamos assim, não, não tenho certeza que eu conseguiria chegar nos resultados que eu consegui chegar e acredito que o Pedro pensa da mesma forma. Legal. Bom, as pro, a prova em si, até mesmo os adversários, é, pelo fato né, ser sul-americano, como é que vocês avaliam né? tantos adversários e até mesmo o Brasil, que foi né? Foi excepcional nesse sul-americano? O Brasil está muito acima de outros países, né? Inclusive, o Grêmio Náutico não está... Tá, com atletas de excelência né, nesse, nesse absoluto aí. Mas uh, como é que vocês avaliam a competição, até mesmo em questão de adversários aqui e os sul-americanos? Né? É, realmente, como tu falou, acho que o Brasil realmente está um nível acima dos demais países da, da América do Sul. É, mas né, sempre tem um, alguém ali que de outro país que vai se destacar, que às vezes é até melhor do que alguns atletas nossos aqui e eu acho que isso é muito bom para nós, né? É, motiva ainda mais. Claro, a gente vê realmente uma certa dominância no Brasil em Exato. todos os esportes. É a gente viu não só a natação que dominou, mas a gente viu o polo, o salto, a própria maratona aquática. É, mas maratona sempre. Maratona aquática não tem para ninguém. Sim. Né? Pelo menos aqui no sul americano, né? Eu estou dizendo na América do Sul. E mas sempre vai sempre vai ter aquela pessoa lá que vai lá, vai disputar junto, né? Então e em relação ao desempenho do Brasil acho que não tem muito a gente acho que ganhou a maioria dos Exatamente, dos foi. esportes né é, eu, eu estive no, no último Sul-Americano absoluto que aconteceu na Argentina é, nessa situação infelizmente a natação a gente acabou perdendo né a gente acabou perdendo para a Argentina que foi com uma seleção super forte é, tinha muitos atletas muito bons é, atletas olímpicos atletas recordistas sul-americanos até e agora poder voltar para mais um absoluto e para o um campeonato sul-americano absoluto e poder ganhar dessa vez eu acho que é muito bom ainda mais a seleção que estava acho que a forma que a gente se uniu todo mundo lá eu acho que isso foi muito legal e foi muito bacana que maravilha bom o a gente falou aqui de resultados e esses resultados eles transportam vocês para quais competições agora a partir de agora e também porque a gente está vendo aqui são dois nomes porque como a gente fala de ciclos no esporte vocês são o novo ciclo. Atletas que estão chegando, com idades aí para Olimpíadas, né, tanto de Los Angeles e, ou, e né, futuras Olimpíadas. que, que, é, que é, é, Esse absoluto aí vai abrindo portas, ranqueamento. Quais são as competições agora, pra, esse ano, 2024, está quase no final, mas agora 2025. O que, que dá para esperar de vocês aí? Essa abertura, vamos dizer assim, do novo ciclo olímpico, né? Eu acho que dá para se dizer, porque vocês estão nesse nessa batida, eu acredito. Né. Então, isso foi uma coisa bastante discutida lá no próprio Sul-Americano, o head coach falou. O Redcoach da seleção brasileira acabou falando bastante com a gente que a seleção que foi enviada agora para o Sul-Americano era uma seleção sub-23. Sub-23. É, tinha alguns atletas que quebravam essa regra, mas a grande maioria da seleção era uma seleção sub-23. Justamente por ser a primeira competição do ciclo olímpico, é a primeira competição pós-Paris, e queriam que que os atletas ganhassem mais vivência, participassem de mais campeonatos internacionais, então isso é muito bom para a gente ir se preparando para tentar classificar para Los Angeles aqui no próximo ciclo. Então, 2028. 2028. Então acho que quanto mais, mais competições internacionais, mais resultados expressivos a gente vai tendo, mais a gente vai se preparando para tentar classificar para a Olimpíada no final do ciclo. E a gente começou com um pé direito aí, né? Bom, e, e essas competições, esse sul-americano absoluto, isso é, é validação, é válido são é por pontuação, ou, ou como só para o pessoal até que a gente compreender melhor, é pontuação. E até mesmo os campeonatos que tu falou internacionais, isso também é pontuação. Vai formando a seleção, como é que vocês, até mesmo 2025 que dá para esperar já nas primeiras? os primeiros na, na vamos as competições esse ano ainda tem natação tem competições para arranqueamento assim para um ciclo olímpico ainda então é que pra, é praticamente para cada, cada competição internacional que a gente tem a gente tem uma seleção uma seletiva de fato para aquela competição então a gente fez a seletiva junto com a seletiva olímpica e os brasileiros de categoria que foi dada a seleção principal para esse campeonato sul-americano e as principais competições daqui para frente vão ser da mesma forma só que o grupo ele vai mudando um pouquinho só, assim, vai acaba se tornando um grupo meio. não é fixo, mas ele vai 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 se modificando ali de acordo com o tempo, né? Então, é, tu mandar, por exemplo, a seleção Sub-23, tu manda uma seleção nova, em que as pessoas estão. É, como o Farias disse, a gente te, teve um grupo muito grande lá, todo mundo torcendo, e isso foi uma parte muito legal, né? Então. É, com o passar dos, an dos, dos anos no do ciclo olímpico, acho que a gente vai ter algumas competições com esse mesmo formato, que vai fazer o nosso grupo chegar forte lá para tentar classificar para Paris. Para Los Angeles, Los Angeles, Los Angeles É Los Angeles, show de bola. A gente conversou hoje aqui com o Thiago Rufini e também o Pedro Farias, aí, nadadores do Grêmio na última união, medalhas de prata e ouro, nos 800, nos 1500, aí no absoluto sul-americano que aconteceu em Cali na Colômbia. Eu quero desejar toda a sorte de vocês e com certeza a gente vai ver muito vezes vocês por aqui. Tem muito muitos, muitas competições. O ciclo está só começando. Tá bom. Muito Obrigadão obrigado mais de uma eu. vez. Obrigado. Valeu, valeu. Vamos falar agora de uma das modalidades mais queridas aqui do TV Esportes, futsal, pois é. Hoje à noite tem duelo entre a Soeva e Caixas do Sul Futsal, válido pelo Grupo A da Copa RS, uma competição que é organizada pela Federação Gaúcha. A quarta rodada da primeira fase começou ontem, dois jogos, vitórias aí dos times que jogaram em casa. Em partida também válida pelo Grupo A, a ACBF não tomou conhecimento da Associação Brasil de Futsal, a ABF. 8 a 0 foi o placar em Carlos Barbosa. Na Serra, Jorginho e Murilo marcaram dois gols cada. Samuel, Barbosinha, Léo Gil e Caio foram os demais goleadores da laranja. Com o fácil triunfo diante da sua torcida, a ACBF chegou a sete pontos em quatro jogos e continua na vice-liderança. No topo da chave está a Sueva com nove pontos e 100% de aproveitamento até aqui. A bola também rolou em Santiago, na região central do estado. E aqui também a vitória ficou com os donos da casa. A Ser Santiago, que superou o Figueira futsal por 6 a 4 em duelo bastante movimentado do grupo B. A chave, que tem apenas três equipes, é comandada pelo Atlântico com seis pontos. A Ser Santiago, graças à vitória de ontem, a primeira na Copa RS vem logo a seguir com quatro. Já o clube de Tupanceretã, com apenas um empate até agora, continua à procura dos primeiros três pontos. A terceira rodada define hoje os classificados para a segunda fase do Campeonato Brasileiro de Futebol de Cegos, que está sendo disputado em São Paulo. A Gafuc de Canoas e a Sergues de Porto Alegre são os representantes gaúchos na competição. Doze equipes disputam oito vagas para a próxima fase. A Sergues perdeu esta manhã para a Apace de Paraíba, por 2 a 0. Foi a segunda derrota da equipe que não tem mais chances de classificação e vai disputar a série B no próximo ano. Atual campeã brasileira, a Agafu, que venceu seus dois primeiros jogos hoje à tarde, enfrenta o Esema do Maranhão e pode garantir a melhor campanha até aqui. Na partida de ontem, Ricardinho fez os dois gols da vitória de 2 a 1 sobre o Instituto Nova Visão de São Paulo. Nós vamos ficando por aqui. O TV Esportes volta amanhã ao meio-dia 15. Fique com o programa Estádio 1. Tchau, tchau.